Fala galera, aqui é o Bucky. Galera, como muitas pessoas aí estão ansiosas para o lançamento da quarta temporada de Demon Slayer, eu também estou. No vídeo de hoje, vamos falar bastante coisas referente a isso e trazer novidades para todos vocês. Mas para entender melhor, galera, toda essa história, eu peço para vocês ficarem até o final do vídeo, desde já deixando seu like e se inscrevendo no canal do Bucky, nessa tropa nerd que cresce, galera, a cada dia mais. Vou deixar meu Instagram e o grupo do WhatsApp aqui na descrição desse vídeo. Meu Instagram pessoal, @_GleisonRodrigues, e aí o Instagram do canal, @canaldobucky. E também o grupo oficial do canal do Bucky do WhatsApp. Lá tem ADMs para atender a todos vocês. Lá também vocês podem postar, galera, o seu conteúdo. Você que tem um canal aqui no YouTube pode estar postando lá para mais aí de 1000 pessoas que temos derivados grupos aqui no canal, mais 5 grupos, e aí cada grupo tendo praticamente 250 pessoas neles. E galera, nesse vídeo eu peço para vocês comentarem quem é o seu personagem favorito de Kimetsu no Yaiba. O meu personagem favorito aí é Sanemichi Nasugawa, o Hashira do Vento, que no próximo vídeo eu vou estar mandando um salve para vocês que comentaram nesse vídeo. Falando tudo isso, galera, bora começar. Bom galera, como sabemos aí, foi encerrada a terceira temporada de Kimetsu no Yaiba com o arco aí da Vila dos Ferreiros. Tivemos só aí os protagonistas Tanjiro Kamado, Nezuko Kamado, como já de costume. E tivemos aí o acrescento, né, de Genyashi Nasugawa, Mitsuri Kanoja, Hashira do Amor. Também aí tivemos Muichiro Tokito, que é um personagem também que eu gosto muito, que é o Hashira aí da névoa. Foi tirada aí, entre aspas, né, Inosuke e também Zenitsu. Pra mim, assim, eles não deveriam ter tirado, mas teve um certo sentido, tem um certo sentido aí, tanto né, no decorrer da história, que Tanjiro lembra do que os amigos deles ensinou, principalmente Zenitsu, e também tem aí, requisitos do amadurecimento dos dois personagens, tanto Inosuke, principalmente Zenitsu. E com tudo isso, galera, que aconteceu com o encerramento aí dessa temporada, com mais morte aí de duas luas superiores, então temos aí no total 3 luas superiores mortas. Temos a lua superior de nível 6 que foi morta, aí Puteng, Uzui e os personagens principais, nossos queridos caçadores já conhecidos. E tivemos também a lua superior de nível 5, Gyoko, morta aí por Muichiro Tokito, Hashira da Névoa. E aí a lua superior de nível 4, Rantengo, que foi morta aí pela Mitsuri Kanoja, Hashira do Amor, pelo Genyashi Nasugawa e também aí pelo Tanjiro Kamado e a Nezuko Kamado. Restando assim só 3 luas superiores, obviamente as 3 luas superiores mais fortes. Uma delas já viu uma ação, que é o Akaza, que ele matou, né, Kyojuro Rengoku. Temos também Douma, que é a segunda lua superior, e também temos a lua superior de nível 1, que também aí tem habilidades de um Hashira, que é Kokoshibo. E aí a respiração que ele tem é a respiração da lua. Bucky, o que você quer dizer com tudo isso? O que tem a ver com a quarta temporada? Bom galera, o que acontece? Depois do encerramento dessa terceira temporada, tivemos um trailer de apresentação aí e um post promocional referente ao treinamento dos Hashiras. Mas galera, o treinamento dos Hashiras, ele tem aí basicamente, digamos, 5 capítulos no mangá. E se a gente for pegar 2 capítulos aí por mangá, um episódio, digamos que 2 episódios, de 2 episódios a 2 episódios e meio, já encerra o arco aí do treinamento dos Hashiras. Eles podem estar acrescentando outras coisas que não tem no mangá, mas foi muito, muito, muito difícil. A única coisa que eles acrescentaram que não tem no mangá é o primeiro episódio da segunda temporada aí com o arco do Trem Infinito. Aqueles que eles fizeram um seriado antes de que o Juro Rengoku entrar no Trem Infinito. Então, assim, eles não, possivelmente, se eles não seguirem como o mangá, como eles sempre seguem, então só vamos ter aí 2 episódios e meio do arco aí do treinamento dos Hashiras. Mas se eles não seguirem aí, eles podem estar acrescentando várias e várias outras coisas que também pode ser legal. Digamos aí que tenha no máximo 10 episódios. Então digamos que é 3 episódios que eles façam, 7 episódios, vão ter que inventar bastante coisa. Algo que eu acho muito, muito difícil eles fazerem isso. Buck, então o que você quer dizer com isso? Eu acredito, galera, que a quarta temporada ela vai ter aí, digamos, não digo um time skip, mas aí ela vai ter uma reposição. Um exemplo, teremos aí 3 episódios, digamos assim,
do arco do treinamento dos Hashiras. E aí ele muda para outro arco. Digamos aí, no caso, é como se fosse um outro split core. Por mais que seja só 3 episódios, o primeiro split core, ele já muda a abertura para ir, no caso, um dos arcos finais aí da trama, que é o arco aí do Castelo do Infinito. Então, para vocês entenderem, depois do treinamento dos Hashiras, vem aí o arco do Castelo Infinito. Então, eles já podem pular e, digamos que, mudam o segundo split core da quarta temporada. E aí, não que eles vão finalizar nesse segundo split core, mas aí que vai ter uma parte que fique bem legal e também bem interessante. Então, eu acredito que em si, aí, essa quarta temporada seja mais voltada ao Castelo do Infinito do que o treinamento dos Hashiras. E eu acredito também, galera, que possivelmente podemos ter um trailer que pode ditar mais coisas sobre isso lá em dezembro. Tipo, tem aí um trailer e nesse trailer tem 1 minuto e meio, digamos assim. Digamos que em 30 segundos seja só do treinamento dos Hashiras. E outro 1 minuto seja aí do Castelo do Infinito, digamos isso, eles podem estar fazendo isso. Então aí digamos que seria 2 arcos em uma temporada, que é a quarta temporada. Isso seria muito, muito, muito interessante, galera. E depois disso até comentei com vocês, eles podem estar trazendo aí um filme para todos nós. Então galera, o vídeo de hoje foi esse. O que resta agora a todos nós é aguardar aí até o final desse ano, se tivermos mais informações sobre Kimetsu no Yaiba e sua quarta e incrível temporada. Beleza? Eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck, até o próximo vídeo e tchau, tchau.